Fazer pra eles. E tá aí, né? Galera, então eu espero que vocês gostem. Se vocês quiserem que eu faça mais com cartão aí pro canal de vocês ou para vocês usarem, é só vocês mandarem pra mim no Skype ou mandar no meu Facebook aí, no meu Twitter. Vou criar um, brincadeira. Vou criar um sim, que eu não tenho. É, então é isso aí, galera. É só vocês me pedirem. Falou aí! Whee!